Lançado nesta quinta-feira pelo governo gaúcho, o programa de microcrédito Família Brigadiana. A iniciativa é uma demanda antiga da categoria e o valor investido é da ordem de 20 milhões de reais para essa operação. De articulação com os mais de 25 mil homens que nós temos e que tem família e, consequentemente, tem produção. E essa produção precisava ter um patrocínio do Estado para que pudesse gerar novos empregos, uma nova economia e fazer com que aquele drama social, muitas vezes, da complementação da renda da família não seja mais feito através do bico, imposto de gasolina, no comércio, nas farmácias, nos mercados, mas possa ser derivado para uma atividade empreendedora da família. A proposta possibilita aos integrantes da família do servidor da Brigada Militar crédito para empreender em pequenos negócios, como também atende de forma mais rápida as necessidades de crédito do brigadiano. Minha irmã, né, a Denise, que aqui estou representando ela, ela trabalha com pães caseiros, faz massa de pizza, pães e cucas, lá em Uruguaiana. Se não fosse a máquina que ela conseguiu comprar, com os braços ela não ia dar conta mais de amassar 18, 20 quilos de massa de pão por dia. Parabéns.